Oi, gente, tudo bom? Vou começar agora mais um vídeo. E esse vídeo de hoje, gente, é faxina mesmo, porque aqui em casa tá tudo muito assim sujo, né? Olhando assim, você não vê, né? Mas quando você começa a tirar as coisas do lugar para poder varrer, limpar, você percebe que tá bastante sujo, então vou dar uma faxinada na casa toda hoje. E desde já eu peço que se vocês gostarem desse tipo de vídeo, já deixe o gostei, já se inscreva no canal, tá bom? Pra me ajudar, gente, me ajuda muito, muito, muito. Vocês não têm noção. Então é isso, vamos lá pra mais um vídeo. Eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês como que tá a realidade aqui. Então eu vou tirar tudo, limpar tudo e colocar tudo, assim, os forros tudo limpinho, tá bom? Então é isso e vamos lá pro vídeo. Gente, vim mostrar pra vocês aqui, ó, que começou a chover, gente, tá uma chuvinha maravilhosa, ó. Fechou o tempo, ó, já amanheceu meio nublado, né? Aí daí, ó, agora. Tá chovendo, gente. E é muito bom, né, fazer as coisas chovendo, eu gosto. Então, ó. É isso. E vamos continuar, né? Que a vida não para. Deixa eu mostrar pra vocês que eu já coloquei algumas coisas aqui na pia, ó, pra começar a lavar, ó. Vou lavar a minha garrafa, já tá ali. Essas coisinhas que estavam no armário, ali no armário, eu já tirei, ó, já tá aqui, eu vou lavar agora.
Gente, terminei aqui de organizar a casa e já vou mostrar pra vocês como que está. De organizar não, né? De faxinar, porque foi uma faxina de verdade. Mas eu já estendi várias roupas. Mostrei, né, a vocês que tinha estendido lá. E aqui eu coloquei as roupas mais de, assim, de da gente sair e tal. Então tá tudo aqui estendida. Porque já pra adiantar, né? E vou mostrar pra vocês como que ficou a casa. Então, ó, passei um pano aqui no piso, ó. Aí pra cá ficou assim, tirei, né? Eu falei pra vocês, acho que eu falei, que ia tirar as capas, ia deixar só o sofá mesmo com a manta e ficou assim aqui, ó. Aí deixa eu vir pra cá pra mostrar ali pra vocês. Ali ficou assim, ó. Assim. Aí na cozinha
ficou assim, eu coloquei a mesa aqui, né? Ficou assim. Deixa eu ir ali pra mostrar pra vocês. Ó, mudei aqui, né? Coloquei aqui. Coloquei esse filtro aqui, ó. Aí daí, gente, eu coloquei o tapete aqui, que já é do banheiro. O banheiro já fica ali. Aí coloquei aqui. E o armário ficou assim, né? Ó, em cima da geladeira ficou assim. Neste cantinho aqui eu coloquei os potes de mantimento, né? Que é mais... Eu uso muito, aí coloquei ali. Aqui ficou a mesa. Minha cozinha tá ficando toda rosa e eu não tô percebendo, gente. Aí aqui ficou o fogão. Ó, já tem pastel ali porque a gente já vai comer. Tem pastel e bolo aqui, ó. A gente já vai comer. Ficou assim, coloquei o tapete aqui. Aqui, acabei de lavar, né? Mas vê, ó. Deixa eu focar. Já tem umas colheres ali. Mas só isso mesmo, aquele tá lavado. A lixeira ali. E coloquei esse tapete aqui. Pra cá, meu quarto, né? Tá assim, ó. Tem muito o que mostrar, não. Mas daí eu mudei a roupa de cama, ó. Assim, ficou assim, né? Aí pra cá esse cantinho também ficou assim, ó. Ó. Assim. Tá tudo organizadinho, gente. Deixa eu ir lá agora. No quarto de Ingrid, ó. Troquei também, como vocês viram, né? Coloquei um tapetinho ali. Ali as coisinhas dela brincar e... O tempo abriu, ó. Tá vendo que de manhã tava chovendo, eu filmei pra vocês que tava chovendo, né? Choveu de repente e tava bem nubladinho. E, ó, abriu, tá um sol lá fora. Então, eu limpei tudo ali, ó. Tá bom? Aqui também só tem umas baguncinhas, porque as bonecas que ela mais brinca fica aqui, ó. Aí, por isso. Mas tá assim, gente. Tá tudo organizadinho, tá bom? Já vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar mais esse dia comigo, né? De faxinar aí a casa junto comigo. E eu espero muito que vocês tenham gostado, né? Se vocês gostarem, já deixa o gostei. Se inscrevam aqui no canal. E também ativa o sininho, tá? Pra tá recebendo as notificações. E é isso, gente. Tchau.